Olá, amigos, aqui é aquele cara, continuando a nossa série Let's Play do Ratchet & Clank Rift Apart aqui no canal, e o nosso objetivo é chegar naquele robozão ali na frente. Então, depois de muita luta, até acredito que a gente esteja consideravelmente perto disso. Ah, talvez tenha parado até na porta disso, olha que absolutamente conveniente. E se você quiser ver como é que a gente veio parar aqui, só dá uma olhadinha na descrição, que tem link pra todos os vídeos da série. Oi! Você... tudo bem? Não! Estou quebrado! Tudo está quebrado! Nada tem conserto! Nossa! Caraca, não honrou o nome de reparador, né? Uma mentalidade dessa? Ah. Por favor, concentre-se nos trilhos. Ele está destruindo tudo! Sucata, à frente! Só no escurinho, só no escurinho. Passageira, a destruição é nosso estado natural. E ele agora é o quebrador, então? Vejo um amigo quebrado. Acende a sua avaria. Ele está falando de mim? Por causa do seu braço. Não liga pra ele, Latinha. Se você tá quebrado, eu também tô. Acho que a gente é demais. Eu também acho. Tem alguma ideia? Porque tá meio difícil de pensar e fugir de um robô homicida gigante ao mesmo tempo. Estou tentando. A mina tá desmoronando. Que beleza. Concentrarei iluminar. Sou merecedor da luz. Não tenho sabedoria. Sabedoria. Acho que tenho uma ideia. Sou toda ouvidos. Ah, vai lá, Latinha. Qual é a ideia? Estou quebrado! Não posso consertar! Não posso ser consertado! Não caia, não caia, não caia! Oh, socorro! Oh, céus! Será que dá pra parar de cair tudo, por favor? Ali. Você me consertou. O que você tá fazendo? Improvisando. Talvez eu esteja diferente, mas você me ajudou a perceber que ainda sou o Clank. Eu fico feliz em saber. Quando os Vullards me pediram proteção, eu percebi quantas coisas quebradas existem. Tantas, tantas. E você ficou angustiado. Mas poder consertar alguém? Ver que nem tudo está perdido. Como posso retribuir o favor? Pode consertar isso. Obrigado. Vocês deram esperança para um velho robô gigante. Sou eu quem deveria agradecer. Gostei que teve um pequeno toque aqui. Ufa! Entre os dois ali. Vamos voltar para a nave, né? Vamos. Espero que tenha sido mais fácil para o Ratchet construir um novo dimensionador.
E morreu um troféuzinho de bronze também? De você ter me resgatado. Eu resgatei? Sim, parece que é natural pra você, mesmo na minha dimensão. Eu... Obrigado, Rivet. Tá, agora é a hora das compras, finalmente. A roupa da destruição já está disponível. Preciso dizer mais? Não, precisa fazer negócio só. Estão em estoque, corta essa. Tá. 29 mil, recarrega munição de tudo. Opa, vem um troféu de prata, arsenal total. Vamos pela quantidade de coisa que a gente comprou já aqui, né? A gente aprimorou algumas aqui já, tá? Tipo, o... Aprimoramento chegando! Aniquilador, ó, vamos... Deixa eu tentar fazer aqui em cima. Que ele dá um monte de recompensa de uma vez, né? Por fechar o circuito ali, ó. Isso. Você vai amar essa melhoria! Disparos causam dano com o tempo. Perfeito. Ah, acho que acabou, né? Ai, só você mesmo? Que fofura! Essa você já tem! Tá. Gostei de como foi explicado e dito que era fofo a gente tentar comprar duas vezes a mesma coisa, então... Vamos... Pega essa aqui agora, vai. Essa aqui não vai dar pra... Ah, fechou pouco. Faltou pouquinho, ó, pra fechar. Umzinho ali. Então tá. Até a... Espero que a saída seja pra cá, tô vendo que a nave tá ali, ó. Deve ser isso. Exatamente, então... Agora sim a gente deve voltar pro Ratchet, né? Teve duas fases seguidas com a Rivet, em Cordelion. Se alguém consegue fazer um novo dimensionador, é Ratchet. Isso é um loadingzinho disfarçado também, né? É um oceano. Bem legal, né? Imagina, depois que a gente construir esse negócio e salvar a dimensão, você vai ter todo o universo pra explorar. Como é que você não tem medo do futuro? Com tantas incertezas. Mas eu fico... Você me perguntou em Savali se eu queria achar minha família. Por um tempo, eu quis... Tipo, eu quis mesmo, mas quanto mais perto eu chegava... E se eles não forem o que eu esperava? E se eu não for o que eles esperavam? Eu só... Deixa pra lá. Acho que chegamos. A estação Kedaro guarda as pesquisas mais secretas do Imperador. Inclusive a única forja de Rubiânio forte o bastante para construir o dimensionador. Então é a nossa única chance. Vamos saber. Esse aqui é outro planeta bonito com uma vibe meio de caminho de Star Wars, né? A entrega de proteína chegou! Não, esse é o Lopa! Salve o Imperador! Preparem o bloqueio! Em caminho sempre chuvoso e aqui tá um solzinho bom. O elevador tá descendo. Espero que esse não seja o único caminho pra estação. Reforços se apresentando. Bicho. Ah não, tá, era uma caixa quicando ali. Achei que era outro inimigo já. Deixa eu botar
historinha normal, não? Ela é forte o bastante. Ainda mais depois de tudo que a gente aprimorou, né? É, intacta demais, hein? Acho que não chegaremos na porta da frente com esse bloqueio. A gente pode dar uma olhada? Tem que ter outra entrada. Que todo foi esse, meus amigos? Minha nossa, isso foi emocionante! Só quebrar aqui, a gente já faz. Mais compras, cadê? Inimigos congelados e paradinhos no ato? Só com essa novidade da senhora Zorgon, a frente fria. Aqui, ó. Ah, não, mas tá com zero. Tá. Achei que a gente teria pego algum Raritânio no caminho, mas tudo bem. Ah, isso é Blizzon. Um elemento comum pra armazenar energia. Mas por que ele parece tão... roxo? Talvez tenha a ver com todo esse caos dimensional? Se for isso, eu acho que bater nele nos levará pra outra dimensão. Ou nos fará implodir. Ah. Eu sabia! O Blizzon deve ter absorvido o excesso de energia liberado pelo caos dimensional. Passamos pra outra dimensão. Uma dimensão abandonada, pelo que parece. Abandonada e cheia de neve também, né? Pra contrastar com o solzão da outra, que é o colecionável. Mais um single cracker. Se é que ajuda, Ratchet, eu também nunca conheci a minha família. A menos que se considere o Imperador. E nesse caso, não poderia ser pior. Eu tô falando, abrindo o coração não, ele mas jogando a arma que a ponta. Os Lomba, que sejam a melhor família do mundo, ainda podem estar desapontados comigo. Como? Você é um herói. É verdade que já derrotei alguns bandidos, mas eles inventaram tantas coisas incríveis. Você não se dá o devido crédito. Talvez, mas eu tenho uma boa vida na minha dimensão, Kit, e eu não quero arriscar isso. Ah, falando em riscos, se a estação Kedaro existe nessa dimensão, será que a forja de Rubiânio também existe? Pode ser, mas com o estado das coisas por aqui, quem sabe se ela vai funcionar? Talvez o melhor seja encontrar mais Blizzon e voltar pra outra dimensão. Ah, agora a gente pegou o Raritânio. Aí, ó. Aí já consegue dar um aprimoramento bom em outra arma depois. Você acha que eles estavam pesquisando plantas aqui? Talvez. Ou então alguma coisa escapou do container. Oh. Ah! Isso é um... ameboide? Era mesmo um ameboide! Ah. Ai, não. Eles estão saindo... Olha! Do lado. Não deixe que me como! Ninguém vai ser atirando, ou vou acabar comigo com a gente. Aqui. É isso. Dá pra fugir só? Mais eles! Ah! Será que ainda tem mais? Vamos! Os ameboides se multiplicam em qualquer dimensão! Trocar por qualquer outra arma aqui. Pronto. A porta tá trancada. Vamos continuar. Pronto, belezinha. Eu sou o Ratchet. Ah, que ótimo! Olá, Ratchet. Estava me procurando. Que ótimo também. Posso te chamar de Jack? Não e não. Eu tô à procura de Blizzon. Eu conheço o lugar, mas perdi meu braço de acesso com esse aguaceiro. Tem que treinar. Mas como, Ratchet? Como?
Relaxa, eu dou um jeito. Tá bonita essas boias aqui, né? Se a sala for sujeita à inundação, os controles da bomba devem estar em algum lugar alto. Ah, pode ser. Você não perguntou, mas meu nome é Robô Sucata. Caso esteja interessado, porque eu estou. Prazer em conhecê-lo, Robô Sucata. Essa é a Kit. Olá? Ah, Kit. Por que vocês precisam daquele blizzard? Estamos tentando chegar a outra dimensão para usar a forja de Rubiânio de lá. Ah, a gente tem um aqui. Pena que parou de funcionar, sei lá quanto. Fazia uns quadrados bem divertidos. Ah, tá drenando, não, drenando. Boa. Meu favorito! Por aqui! Por onde? Ah, ali pra... É. Então, esse braço de acesso é um tipo de chave? Chave quer dizer um jeito fácil e seguro de apertar botões, então sim. O quê? Mas Blizzle. Mas à frente tem um elevador que leva até um daqueles cristalzinhos brilhantes maravilhosos. Que é isso? Esse é o Zé da Carga, meu melhor amigo. Às vezes ele tenta me matar, mas sabe ouvir como ninguém. Tentando matar você? Vocês ficarem amigos, pode chamar ele de Zezinho, ou Carguito, ou ZDC. Olha aí que apelido legal. Gostei desse papo meio maníaco tudo. Elevador, passo um. Agora é só apertar o botão com um bom e velho braço de acesso. Não, não. Meu braço de acesso parou de funcionar. É só um braço agora. Mas que maluquice é essa? Espera, caiu a energia. Só precisamos achar um jeito de ligar de novo. Deixa com a gente, robô sucata. Beleza, eu fico aqui embaixo só olhando. Esse lugar parece meio grande, né? Assustador aqui, né? Ah. Podemos confiar nesse robô sucata? Ele é meio excêntrico, mas eu acho que sim. Meio excêntrico. Lembro, os terminais de energia ficam lá em cima, por segurança e pra se exercitar. É, mas como é que a gente sobe a partir daqui? Ah, os amiboides nos seguiram! Estão famintos! Ah, tem uma escada, né? É, tá quase tudo aqui sem munição já, então. Pega aí o geleia dos caça-fantasma. Ah, tá que aí o grandão, né? Eu acho. Pelo menos eu tentei, né? Ah, eles ficam se juntando, né? Ah. Não tinha me ligado até agora. Mas deu bom. Agora lá do outro lado. Nossa, eu achei que era uma cutscene. Pelo caminho mais difícil e maluco. Ativa aí, vai. Vamos nós! Ratchet, é melhor entrar no elevador logo, não? Não agora! Tá, vamos. Parabéns, vocês conseguiram! Eu nunca vi o Zé da Carga brincar desse jeito! Isso é uma brincadeira?
Geralmente ele só fica passeando pela estação sozinho, mas parece que agora ele quer pegar vocês. Que inveja. Ali, meu Blizzon preferido de toda a estação. Adoro ver como ele brilha depois de passar 6 horas olhando pro negócio. Bom, eu acho que tá na hora de dizer tchau. Obrigado pela ajuda, Roboscata. Prazer foi meu. Ai, que... Vamos ver se a gente consegue dar a volta por aqui. Ah, conseguimos. Pronto. Ah, de onde é que você veio? Ah, outra dimensão? Ah, engraçadinho. A foz de Rubênio deve estar adiante. O que você está fazendo aqui? É uma história bem engraçada. Por acaso falei com você? Você está falando comigo. Estamos em confinamento. Como você e a montaria entraram aqui? Eu tô inspecionando a instalação. Como é branca e laranja. Porque eu sou decoradora de interiores de primeira. E o imperador queria redecorar tudo e fazer uma surpresa pra você e a equipe. Mas agora, você estragou tudo. Eu jamais faria isso ao imperador. Entre, por favor, e considere apagados os meus bancos de memória. Boa! Kit de decoração. O que fazemos agora? Falar com os pesquisadores pode ajudar a diminuir as suspeitas. Ou então podemos ir direto pro controles da Forja e montar o dimensionador. Parece que os controles da Forja estão lá naquela plataforma. É, dá pra conversar, então, alternativamente, com outros robozinhos? Fica menos suspeito, né? Ou falou da boca pra fora? Mas o mais suspeito é arrebentar tudo de caixa ali. 40 horas até o próximo intervalo? Nossa. Ah, não vi o caminho. Não sei se tem algum elevador aqui. Ah, tem. O imperador não está feliz com a nossa paleta de cores? Mas foi ele quem escolheu! Projeto carregado. O que temos aqui? Aham. Saquei. Você tá improvisando? Qual é? Você ligou a forja só com a energia auxiliar? O botão de energia principal tava bem ali! Ah, era só um teste de força. Deixa eu ver. Sim, tá tudo quebrando corretamente. Vamos sair daqui antes... Pega os charlatões! Ah, tá correndo, mano. Intrusos! Permitam-nos escoltá-los, Alan! Opa! A forja não funcionou! Talvez não estivesse na potência máxima, mas aquele outro botão parecia errado! Disse que não improvisaria dessa vez! Não dói! Tem segurança por todo lado! Temos que sair daqui! Tá, mas e o dimensionador? Vamos dar um jeito! Pega nada, tá? Tamo forte aqui. Blizzon! Ali está a nossa saída!
Ai. Não, né? Achei que dá pra quebrar o vidro, ou sei lá. Esse não foi o último. Ah. Precisamos encontrar uma porta de escapamento. E se usarmos o Blizzon? Boa ideia! A dimensão de monstros parece bem boa agora. Isso aí! Ali. Era só derrotar todo mundo que habilitava essa paradinha pra poder rodar. Tá batendo, né? O que fazemos agora? Aquela era a única forja de Rubiano que podia construir o dimensionador. Mas ainda há uma nesta dimensão. Talvez possamos operá-la de novo. Tá, tava por quê? Ué. Ah, do outro lado. Completamente oposto pra onde eu fui. Tudo bem. Ah, Ratchkitty! Robô Sucata, do que você precisa para consertar a forja de Rubiano de novo? Bom, tem o problema da energia. E sem energia, um tipo agressivo de vírus infectou o sistema. Nada vai funcionar até que o vírus seja removido. Acho que eu conheço a pessoa certa pra ajudar. É ah, vai nossa glitch. Fora do jogo! Ei! Essa dimensão também tem vírus? Todas têm. É uma granada de pulso nuclear! Nossa! Tá bom, agora nuclear ainda. Bom. Ah. Mas aí então a gente precisa deixar isso aqui pra lá e pegar algum outro, é isso? Ah não, pressione X aí, ah. Não, não sei, na real. Ah não, foi, tinha que pisar em tudo. Eu esqueci como é que se jogava com a glitch. Era só isso também, né? Sim. Vamos procurar todos os outros. Os vários vírus que estão ali. E o fio sempre. E no meio tempo tentar escapar desses pequenininhos aí. Ah, esse aqui já foi, mas. Vários lados do lado, né? Tem um por aqui.
Ah não, abriu o caminho já. Bem dublada. No desespero completo e absoluto. Cara, isso aqui tá meio ruim pra mim, tá? Ah, ficou muito cheio de inimigo e tinha derrotado o outro ninho de vírus ali. Eu acabei ignorando, mas... Cara, essa fala foi muito bem dublada. A dubladora se divertiu, né? Bom, vamos lá, cadê o ninho? Ué, eu rodei tudo aqui, não tô achando? Perdi de novo, não vi. Tava ali um de dois. Ele vai continuar voltando um de dois? Ele entrou assim? Eu não vi. Cara, eu não tô vendo o outro ali. Ah, tá voando ali na frente, ó. Deu? Acho que deu, hein? Foi, foi. Logo, logo, Glitch. Se a sorte seguir sorrindo pra você. Será que é? O vírus? Alguém precisa deter eles antes que evoluam mais! Mas não tem problema nenhum. A Forja de Rubiânio está com a saúde em dia. Agora é tudo com você, Ratchet. Cresceu bem de dificuldade a fase da Glitch entre um planeta e outro também. Eu sabia que você conseguiria, Glitch. Obrigado. Bom trabalho, Ratchu. Está tudo pronto para ligar a Forja. Como faremos isso? Temos que encontrar a fonte de energia. Pelo que eu saiba, ficava ali, escada abaixo, depois da porta pressurizada. Mas o lugar é sinistro. Esse canto aqui? É, ele tem cara de... que vai ficar sinistro ali pra baixo mesmo? Vai, vai rindo aí. Ali, agora chegamos na divisão de biologia e como ficou sinistro mesmo, eu acho que a gente se aventurou legal nesse vídeo, dá pra deixar ele por aqui. Então, pessoal, eu agradeço demais, vamos pulando degrau a degrau aqui. A companhia de vocês, valeu por todos os joinhas, comentários e compartilhamentos. Que a gente se vê no próximo episódio, na sequência da nossa série de Ratchet Clank Rift Apart. Aquele abraço e até a próxima.